Boa tarde, pessoal. Boa noite ou bom dia, né? Dependendo do horário que vocês estão assistindo esse meu vídeo. Hoje é 5 de março de 2020. Hoje é uma quinta-feira. Eu me encontro aqui, gente, digamos que um dos locais mais bonitos aqui da minha cidade, né? Já que eu mostro mais só assim as partes mais feias lá dos bairros, porque eu estou aqui no centro, bem no centro antigo de Guajará-Mirim, cidade essa de 47 mil habitantes, com fronteira com a Bolívia, que é bem aqui, ó. Já já vou mostrar para vocês a fronteira aqui. Opa! Pois é, eu vou mostrar para vocês o rio aqui, que está bem próximo, o rio Mamoré, que eu sempre falo, né? Agorinha é 2 horas e 55, ou 1 hora e 55 minutos da tarde dessa quinta-feira, 5 de março de 2020. Eu vou ver, eu ainda não vim ver como é que tá o rio, né? Para mim, eu acho que esse ano vai dar uma cheiazinha. Eu quero dar uma filmada para vocês verem aí se tá cheio. Eu vou falar, se tiver enchendo, eu vou falar, né? Que tá enchendo sim, mas não sei se vai ser forte, né? O médio, a enchente, já que o inverno está acabando, já estamos em março, 5 de março, né? Aqui é o Museu Histórico, né? Museu Histórico de Guajará-Mirim. Aí dentro tá muitas coisas concernente à nossa história, a estrada de ferro Madeira Mamoré, algumas pedras semi-preciosas, muitas coisas. Os visitantes que vêm até Guajará-Mirim. Eu vou até olhar ver se. Eu tenho um vídeo, gente, sobre esse museu no meu canal aí, no YouTube. Neurimar Vídeos. Vocês podem entrar que eu tenho. Esse aqui, ó. Essa máquina aqui. Essa locomotiva. É a locomotiva que fez aquela minissérie que não deu em nada sobre a estrada de ferro Madeira Moreia, que a Globo fez. A Mad Maria. Foi essa máquina aqui, ó. Ela ainda funciona ainda, mas não tem trilho, né, gente? Acabou os trilhos aqui, ó, não tem mais. Isso aqui saía daqui, ó, isso aqui era a antiga estação. O que hoje é um museu, antigamente, em 1912 para cá, até 1960, quando foi desativada essa estrada de ferro, mais conhecida mundialmente por Ferrovia do Diabo, porque foi os estrangeiros, né, que construíram, americano, inglês e asiático. Enfim, uma gama de pessoas, né? Isso aqui era a antiga estação de trem, né? Quem chegava de Porto Velho, vindo aqui, ó. Aqui era a chegada, tá a marca dos trilhos aí, ó. Daqui ia bater em Porto Velho. O trem saía daqui, gente, ia 360 km até chegar em Porto Velho. Isso durante de 1912 até 1962, se não me engano, 72, por aí. Quando foi desativado, né? Tudo de ferro, né? Não é de cimento, não. Isso aqui é ferro mesmo. Mas eu pretendo mostrar mais coisas para vocês aqui no centro de Guajará-Mirim. Ainda bem que a prefeitura deu uma limpada aqui, né? Tá tudo bem roçadinho, tá? Ainda bem que no dia que eu vim filmar, deram um trato aqui no museu aqui, né? Na praça do museu. Aí aqui, gente, é a frente do museu, ó. Aqui é o centro antigo de Guajará-Mirim. Aqui foi onde tudo começou. Guajará-Mirim começou por aqui. Museu Histórico. Se você vir a Guajará-Mirim, é uma das coisas que eu recomendo. Não sei, eu só não sei se está funcionando, se está abrindo, né? Aí, ó. Museu Histórico Municipal de Guajará-Mirim, fundado em 1980. Se estiver funcionando, daqui a pouco vai abrir, umas duas e pouco, né? Aqui vem gente de Porto Velho, de outra cidade de Rondônia. Rondônia tem 52 municípios, né? Fora os distritos.
Então vem muita gente às vezes visitar a Bolívia, ou fazer tratamento na Bolívia, ou comprar alguma coisa. E aproveita, os próprios bolivianos que vêm aqui no museu, ver, né, as coisas que tem aí dentro. Muito interessante. Recuperação da. Esse aqui foi a reforma, que ele foi feito uma reforma. Recuperação da edificação da estação de trem da Estrada de Ferro Madeira Mamoré. Gestão 2011-2014. Guajará-Mirim, Rondônia, novembro de 2012. Dilma Viana Rousseff. Foi no governo da Dilma, né? Presidente da República. Gestão Dias Vieira. Ministro do Estado de Turismo. Governo do Estado de Confúcio Aires Moura, era o governador, né? Brasil. Basílio Leandro Pereira de Oliveira, Superintendente Estadual de Turismo. Lúcio Antônio Moschini, diretor-geral do Departamento de Obras de OSP. Então tá aí as informações, né? Aqui tem uma placa aqui, né? Prefeitura de Guajará-Mirim e tal. Então, gente, eu vou ficar por aqui porque eu quero fazer mais imagens ali sobre as cargas, cargas e descarga de mercadoria que os bolivianos compram aqui em Guajará-Mirim. Eu nunca mostrei para vocês, né? Os bolivianos não só trazem gasolina para a gente comprar aqui, muitas vezes perseguido pela Polícia Federal, fiscais da Receita Federal, Polícia Força Nacional, Polícia Militar, não. Os bolivianos, eles compram mais de nós do que nós compram deles. Vou mostrar, se hoje tiver movimentado aí o porto onde eles carregam e descarregam, eu vou mostrar para vocês. Isso aqui é uns pés de ipês aqui no centro de Guajará-Mirim. Isso aqui, quando chega aquela época das flores do ipê, aí fica tudo amarelo essas árvores aqui. Principalmente essa aqui, ó. Amarela, amarelinha. Tá, ainda bem que a prefeitura deu uma roçada bem, uma limpada aqui, né? O mato tá bem baixinho. Então tá aí, gente. Isso é o Museu Municipal de Guajará-Mirim. E eu já trouxe algumas informações, mas o meu objetivo hoje é mostrar para vocês o rio e o embarque e desembarque das mercadorias que os bolivianos compram aqui. A coisa mais que eu acho mais ruim é que esses fiscais da alfândega aqui são muito chatos. Por exemplo, eles não deixam eu passar lá por dentro da alfândega filmando, né? Então eu vou ter que desligar a filmadora quando eu for passar pela alfândega. E apesar que eles me conhecem, alguns, né? A maioria. E filmar depois que eu passar. Aí eu continuo a filmagem do outro lado, tá? É um lugar tenso para se filmar, igual ali perto da prefeitura aconteceu aquilo. Então aqui pode acontecer alguma coisa que eu não espero, né? Espero que não aconteça nada. Mas por ser fronteira, tem fiscal da alfândega ali, eles veio com a câmera na mão. Mas eu vou falar para eles que meu objetivo é mostrar o rio, né? Ver se o rio tá enchendo, como é que tá o comportamento do rio, para eu não virar suspeito. Mas eu quero mesmo é mostrar os bolivianos carregando e descarregando aqui nas canoas que ele leva, comprando mercadoria aqui na Coimbra, na MS, em Nova Era, umas três grandes distribuidoras de mercadoria. Para Guajará-Mirim, Guajará-Mirim do outro lado do rio ali. Vamos lá se aproximar aqui do porto. Isso aqui é restos dos trens antigos, gente, ó. História aqui. Aquela. Gente, eu tenho outros vídeos desse mesmo local, né? Aí no meu canal, no YouTube. Tem outros vídeos. Mas aí poderia se tornar isso aqui uma figurinha repetida, porque vocês poderiam ver outros vídeos mais antigos meus que já estão aí sobre esse local aqui, né? Falando desse local. Mas o objetivo é atualizar, né? Estou trazendo um vídeo, bem dizer, do mesmo local, como se fosse uma figurinha repetida, mas atualizado.
Isso ali era uma caixa d'água quando começou Guajará-Mirim. Aqui perto do Museu Histórico, antiga estação de trem. E a Média Maria ali, que a Globo usou na sua fracassada minissérie, né? A Globo, em vez de fazer a minissérie baseada na construção da Estrada de Ferro, foi fazer negócio de romance, né? Fábio Assunção e aquela outra atriz, Arósio, não sei o que é Arósio, né? Que até sumiu das telas. Aqui os mototaxistas, que tem um pouco ali de mototaxista, gente, ó. Eles ficam ali pegando passageiro que vem da Bolívia, né? Ou brasileiro mesmo que vem fazer compra na Bolívia. Aí fica estacionado aqui. E tem um pouco ali do outro lado, ó. Mototaxista. Lá do outro lado. Tá lá os mototaxistas. Outra turma, né? A barraquinha aqui. Isso aqui foi um dos primeiros locomotivas, né? Que fez muitas viagens de Guajará-Mirim a Porto Velho. Um dia eu conto para vocês, gente, como foi o início dessa história, como começou, o porquê foi feito essa estrada de ferro ligando Guajará-Mirim a Porto Velho. Só sei dizer para vocês que não foi nem iniciativa do Brasil, de Rondônia. Na época nem existia Rondônia. Não existia nem território de Rondônia. Era só um vilarejo aqui, chamado de Espelhidão Amin, que não era nem Guajará-Mirim. A Bolívia, uma vila da Bolívia, que é Guajará-Mirim hoje. E Porto Velho, uma pequena vila, né? Mas a Bolívia foi que se interessou em fazer essa estrada de ferro em conjunto com o Brasil. Depois eu explico para vocês. A iniciativa foi do governo boliviano. Eu estou me aproximando aqui. Esses carros que vocês estão vendo aí, ó, esses carros novos aí, a maioria, essas pessoas, alguns é de funcionários, trabalham por aqui na alfândega, mas os outros, tem outros carros ali atrás, ó, vou mostrar. São pessoas que vieram de outros municípios, de Rondônia ou do Acre. Aqui é táxi, ó. Do lado de lá, aqui já é o porto, já aqui, onde vocês estão vendo esse banner rosa aí, né? Aqui já é táxi, do lado de lá é táxi, já veículo, né? Carro, automóvel. Já aqui é carros de turista que vieram de fora, esses que estão daqui até lá. O último lá é o meu. Mas a maioria aqui é carros de outros, ó, tem dois de Porto Velho ali, um de Guajará-Mirim. Tem um aqui com a placa do Mercosul. Tem um com a placa do Mercosul que não tem como saber a cidade, né? Esse aqui é o negócio. Guajará-Mirim, Porto Velho. Esse aqui é de Porto Velho. Esse aqui é de Porto Velho. Essa caminhonete é de Porto Velho. Esse carro vermelho é da cidade aqui próxima, Nova Mamoré, 45 quilômetros daqui de Guajará-Mirim. E por aí vai, né? Vocês podem ver aqui gente de fora. Aqui está o lendário trem que foi colocado aqui nessa praça já faz muitos anos, gente, muitos anos. Coisa de 40 anos ou mais que ele está aqui. Ele já está aqui todo quebrado. Ele está empenando, vocês estão vendo que ele está empenando? É que como falta banheiro aqui, antigamente não tinha nada aqui de banheiro, agora que tem um porto ali, a gente pode usar.
pessoal urinava aí, ó. Mulher, homem, daí essa cabinezinha aí, o pessoal se escondia aí e urinava. Aí a urina corroeu, né? O trem. Pra vocês terem uma ideia aqui, ó. O que que a urina fez aí, ó. Então a urina tem sal, né, gente? Aqui, ó, tá tudo comido, ó. Tudo arrebentado. Não vou entrar porque tem essa cerca aqui. Mas ele tá cortado, bem dizer, por causa da urina que o pessoal urinava aí. Mas agora não urina, que tem um banheiro aqui no porto. Aqui no porto oficial, né? Onde o pessoal embarca para ir para Bolívia. Vou mostrar para vocês o porto oficial. Onde o pessoal pega, paga, né? Que tem 12 empresas aí, se eu não me engano, de transporte fluvial. Agora é 2 horas e 10 minutos desse dia 5 de março de 2020, quinta-feira. Aqui é táxi, ó. Essa palmeira aqui, uma visão aqui do... Ali é a Receita Federal, ó. O prédio da Receita Federal é ali. E aí? Mandando umas imagens aí pro pessoal lá de fora. Tá certo. Apesar que eu já fiz outros vídeos aqui, mas eu quero atualizar, né? Tá certo. Principalmente ver como é que tá o rio ali. Mostrando pro povo aí. É. A nossa pérola do Mamoré. Eu tô falando com o... Vereador Roberto. Ah, o Roberto. Do mercado. Ah, tá. Com esse capacete. É, porque a gente tá esperando. Então tira aí, né? Que o pessoal conheceu o Roberto do mercado. Estamos aí. Estamos aí aqui, na beira do rio, junto com meus amigos aqui. E aí, Roberto, como é que tá a política? Rapaz, a política guardada desse jeito. Se o vereador não estiver na rua trabalhando, mostrando alguma coisa, não aparece com nada. Lembrando, gente, que o Roberto do mercado é vereador. É vereador por Guajará-Mirim, né? E apesar... É um dos mais atuantes, apesar de tudo, apesar do prefeito não colaborar, fica difícil, né? A gente está nessa luta agora na iluminação, né? A gente começou numa iluminação em Guajará-Mirim, eu e o vereador Carreirinha, e já está vindo os demais para ajudar, mesmo porque o pessoal fala que é o ano político, mas desde o começo do meu mandato eu estive trabalhando na rua. Como assim? Eu tampa buraco, faz um trabalho diferenciado dos outros vereadores, né? Porque eu não fico muito na Câmara. Estou no dia da sessão, no dia das reuniões. Eu já vi tudo tampando buraco já. Faço tudo, faço de tudo. É um, pau para toda obra. É um vereador que eu falo operacional. Está aí. Para ajudar nosso município, né? A gente precisa, mas, muitas das vezes, mas me parece, o Roberto, que embargaram assim, o teu direitos políticos. Ainda não. Eu tenho um problema aí na justiça por ajudar, né? Eu apenas fui fazer um favor. Eu fui denunciado, né? Mas a gente tá esperando o meu julgamento aí. Até o dia 15 de agosto, eu posso formatar minha candidatura normal. Se não sair antes disso, eu não saio candidato. Eu vou tentar ajudar o município. Até que dia? Eu posso registrar até o dia 15 de agosto. Meu julgamento deve sair em julho, mais ou menos, até julho. Se não sair até julho, eu não saio mais candidato. Tá, ok. É, então, mais aproveitando o ensejo, já que você pega o sobrenome do mercado. Sim. Porque você foi administrador, né? Foi administrador lá 8 anos. 8 anos. É, você vê perspectiva para o mercado depois de 1 ano interditado? 1 ano e 4 meses. O mercado municipal, a parte da frente, né, que se chama parte nova, que de novo não tem nada, né? Foi feito pelo Dedé de Melo, já vai para 8 anos aquele mercado. Inviabilizou totalmente o mercado. Sim, a parte da frente, para desinterditar, só falta os hidrantes, né, que os bombeiros exigiram. Porque o mercado um todo já foi, ele já foi fechado, aquela porta do meio, está pronto dentro. Só falta as bombas dos hidrantes para... Ué, mas aqui eu nunca vi hidrante em Guajará. Mas é dos bombeiros. É as bombas que mandam água.
Mas é aquelas padrão que tem, a gente vê na TV em outra cidade? É os hidrantes que tem, como é que se diz assim, a parte hidráulica por pano incêndio, né? Vamos pra cá? Vamos. Se fala o pano incêndio, né? É. As bombas que mandam água, pode acontecer algum incêndio e tem as bombas pra ligar pra... Tem os mangueirão, tem tudo dentro do mercado. Ah, tá, pra facilitar, né? Pra facilitar. Tá bom, né? E só tá faltando isso mesmo, chegar essas bombas lá. Se você quiser um dia fazer uma visita lá, eu te levo, eu abro o mercado. Onde não, eu não, tenho dois vídeos. Lá dentro? Se tu quiser, nós combina pra nós fazer um outro vídeo lá. A gente combina pra nós ir lá pra me te mostrar como é que tá dentro já. Tá bom. O mercado que vai desinterditar, se Deus quiser. Onde é que eu te encontro? Tu pode me ligar, eu te passo o número. Só que tô sem caneta aqui, ó. E eu não tenho outro telefone. Eu posso ir na tua casa, onde tu mora. Então vai lá, pode marcar. Aí eu marco contigo e vou te mostrar direitinho lá. Aí... Porque muitas das vezes a pessoa não vê a situação pela dentro, né? Porque a parte de trás tem um projeto do deputado aí, tem uma emenda de 200 mil. É, eu fui lá no escuro, falar no escuro. Agora uma pessoa que tá por dentro do assunto fica melhor. É, eu ia fazer um vídeo. A gente vai lá, oi, boa tarde, irmão. A gente vai lá, te combina, tá bom? Tá bom. Felicidade pra ti, bom prazer, tá? Valeu, meu irmão. Leurimar. Isso, vou mostrar mais algo mais aqui. Beleza, vai lá. Vai. Ainda bem que o prefeito mandou dar uma roçada aqui, tá bonito, né? Foi. A gente vai trazer aqui pra rever aí como é que tá a iluminação aqui embaixo também. Me diz uma coisa, o museu tá abrindo assim pro pessoal visitar? Tá, né? Tá, normalmente. Tá bom, então gente, ó, o vereador tá confirmando que é porque eu vim no horário fechado, né? A partir das 2 horas, a partir das 2 horas tá fechado. É horário corrido, né? A gente até vai rever esse negócio aí pra ver se fica o dia todo. Fica um vigia. Ah, né? Até que hora? Eles ficam até 2 horas. É a parte das 8 às 2, né? É o horário da prefeitura. Tá bom. Ó o carro que quer vir aí. Depois vai lá. Tá beleza, depois nós conversamos. Falou. Bora, ó gente, aqui tem um lanchezinho aqui perto do posto. É refrigerante Parecis, que é da nossa terra aqui, tá ali, ó. É a Saltenha, que é um salgado binacional, né? É de origem boliviana, mas nós aqui também consumimos muito, né? Que é essa aqui, ó, a Saltenha. Ele foi adotado também por Guajará-Mirim. Aqui é a Saltenha. Tem a Saltenha frita e a Saltenha assada. Os bolivianos usam mais a Saltenha assada. Então vamos, aqui é a parte onde fica os taxistas no porto oficial, com automóveis, né? É a COPETAG, a associação aqui do porto é a COPETAG, porque tem outra associação aqui em Guajará-Mirim, né? Lá na rodoviária municipal, que é a ASTAG. Tem uma cobertura, né? Por causa de chuva tá protegido, pessoal. Boa tarde, pessoal. Comecem os códigos. Uma televisão aqui, ó, pessoal. Distrair aí. Tem outro lanchezinho aqui, ó. Outra vendazinha de comida, de lanche, essas coisas, né? Estamos chegando perto da alfândega e vou ser obrigado a desligar a câmera porque eles não permitem que a gente passe filmando por dentro. Aqui é coco, né? É coco aí para o pessoal beber, né? Tomar água de coco aqui. É dessa barraquinha aqui, os cocos. Gente, teve um ano, em 2014, deu uma enchente que a água deu... Nessa aqui, ó, na altura dessa caixa de luz aí, esse relógio. E aí, mostrando um pouco aqui da atualizando, que eu tenho outros vídeos mais antigos, né? Tô atualizando. A água chegou mais ou menos aqui, né? Em 2014, chegou. 2014 foi lá, foi. Não, ela subiu aqui, subiu, né? Foi lá pro... Lá o museu foi. Ficou aqui assim mais ou menos. Quase da altura aqui, né?
essa cerca aqui, rapaz. Foi mesmo, eu lembro que o alfândega ali ficou lá em cima. Agora eu vou ter que desligar a câmera, que esses caras da alfândega, esses fiscais, é chato. Toda vez que eu vou entrar filmando, não pode. Aí eu vou desligar e vou religar aqui do outro lado. Eu já mostrei museu, já vim mostrando tudo. Quer se identificar? Vende alguma coisa? É, o seu nome é? Cláudia. Cláudia, eu tenho um canal no YouTube, Cláudia, isso aqui vai o Brasil inteiro. A Cláudia vende aqui no Porto Oficial, vende Parecis, né? Parecis, Salgado, Saltenha, né? Tudo bem? Parece aqui no Porto Oficial aqui. De Guajará-Mirim. Pra lanchar aqui em Guajará-Mirim. Aqui, ó, o lanche dela aqui, ó. Aqui do lado da bilheteria. Bilheteria, né? O... Simples, é humilde, mas é com muito amor, hein? Beijo a todos aí, hein? Braço, aí... beijo. Saltenha, que é um salgado binacional, né? É da Bolívia, mas nós aqui adotamos, sim, também. Né? Sim. É gostoso. Obrigado. Eu esqueci o nome. Cláudia. Cláudia, obrigado. Tchau, Cláudia. Gente. Aqui tem um bebedouro, gente, aqui, ó. É, da Associação dos Taxistas, mas todo mundo bebe aqui. Se precisar. Estou me aproximando aqui da alfândega, aqui está com o carro do lixo ali, coletando lixo aqui. Aí aqui tem um rapaz que vende umas coisas aqui, né? Cosmético. Tem uma outra venda ali de outras coisas, não sei se é DVD. Aí tem uma antena aqui, que não sei se é para rádio. Para-raio. Ah, é para-raio? E aqui está a alfândega, né? Receita, da Receita Federal, e eu vou ter que desligar a câmera, que eles não gostam que filme aí dentro. Aí eu ligo lá fora. Lembra? Aqui é a Receita Federal, eu já vou desligar, gente, por causa que... Receita Federal, Ministério da Fazenda. A Nuanda está em inglês ali embaixo. Valeu, gente, vou desligar e ligo lá quando eu passar pelo outro lado. Bem, gente, acabei de cruzar aqui o outro lado, né? Aqui é a porta que entra aqui, que sai aqui pro lado do porto, já para pegar embarcações aqui, ó. Aqui é o rio Mamoré, que está enchendo. Se você vê essas algas descendo aí, é porque o rio está enchendo. E ali é onde os bolivianos... É o porto de carga e descarga de mercadoria que os bolivianos levam para a Bolívia, né? Os comerciantes da Bolívia. Aqui é um pé de manga, né? Ali é o posto da alfândega que eu acabei de passar, eu só não filmei por dentro, né? Para não dar problema. É Cláudia? É, qual é o teu canal? É Neurimar Vídeos. Ah, Neurimar Vídeos, tu tá no YouTube, né? É, Neurimar Vídeos. E tem que ser rápido, que tá enchendo já a memória. Eu quero mostrar aqueles caras trabalhando lá. Carga e descarga. É, aqui é a bilheteria, gente, onde compra bilhete, né? Bilhete é passagem para Bolívia. R$8. E em boliviano dá 20 bolivianos. Travessia internacional Guajará-Mirim, Brasil. Guajará-Mirim, Bolívia. Tarifas R$8 em real, né? E 20 bolivianos. Gratuidade, menores até 5 anos. Navegação Fênix, navegação Mamoré. Parecis, empresa de navegação. Navegação Gaivota. Narletu, navegação e turismo. E Biguá, navegação. Seis empresas, né?
as empresas de navegação são representadas por esses símbolos aqui. Bilheteria. Aí aqui você tem que aguardar, né? Às vezes, para lotar o barco, as pessoas ficam guardando aqui, né? Só que aqui tem um banheiro ali, tem TV para o pessoal assistir, né? Depois que o Oscar Milan assumiu aqui a presidência do porto aqui, ele melhorou muita coisa, né? É um empresário aqui que tem também barcos aqui, né? Tem um banheiro, né? Aqui o banheiro, tem água ali, ó. Ei. Tem água aí, pessoal. Lá na Bolívia não tem nada, não. Você cruza lá, você, pô, se quiser tomar alguma água, tem que comprar. Tudo lá é comprado. As bolivianas não chegam aqui, eles têm tudo aqui, né? Banheiro brasileiro, é organizado. Uma coisa que funciona aqui em Guajará-Mirim é o porto oficial. É, realmente... Pra lá? É, pra lá, não, pra lá. Ah, sim. Tô apanhando aqui da porta. Não, nada, eu tô esperando o almoço. Hoje eu não vou ter que pegar dele. O cara foi embora, não saiu de férias. Esse aqui é antigo, esse meu amigo aqui no porto. Passei lá em nada. E aí, tudo bom? Tá bom. Pode fazer aí o documentário aí. Tá bom, eu quero ver como é o comportamento do rio, como é que tá. Tá fraco, né? A cheia? Tá. A cheia tá fraca esse ano, né? Tá fraco. É, pelo jeito, gente, não vai surpreender, não, a cheia esse ano. Então, gente, tá aí, ó, ali, aquele barco verde lá na frente é militar. É um porto militar ali, né, do exército. Aí aqui já é esses barcos aqui, vocês estão vendo aí, mais fechado, é para viagens mais especiais, né, pro Pacas, pro Hotel Pacas e outros locais, né. É, e aí tá as que a gente chama de voadeira, né. Que faz o transporte, as lanchas, né? De brasileiros ali pro outro lado boliviano lá. Eu não tô podendo usar o Zoom agora, porque ele enguiçou aqui, né? O Zoom ele travou. Aqui é o rio Mamoré, em Guajará-Mirim. Agora é 2 horas e 28 minutos da tarde. É quinta-feira, dia 5 de março. De 2020. Estou aqui no Porto Oficial. Pretendo mostrar rapidamente o trabalho de carga e descarga feito aqui pelos bolivianos, né, que levam mercadoria, arroz, açúcar, óleo, frangos comprados em Guajará-Mirim para... Aqui está chegando um barco da Bolívia, ó, com brasileiros, bolivianos e tudo mais. É aqui, gente. Para cruzar aqui é 8 conto para ir, né? E um boliviano é 20 bolivianos. É mais ou menos quase a metade. Vamos supor, um real nosso, 10 reais nosso vale mais ou menos 5 bolivianos, né? Ou 6, por aí. O nosso real é mais valorizado que o boliviano. Essas pedras aqui, gente, é por causa do enchente que deu aqui em 2014, Guajará-Mirim arrebentou com essa alfândega, foi preciso fazer outro prédio. Gente, a imagem está ruim porque o Zoom engatou, gente. O Zoom, ele travou, a bateria vai descarregando. O Zoom travou. Então essas pedras aqui é para proteger contra uma enchente violenta, sabe? Que nem deu em 2014. Eu tenho um vídeo aí no meu canal no YouTube. Só vocês irem lá nos primeiros vídeos meus, que eu comecei o meu canal por conta dessa enchente, né? De 2014. Aí tem vários vídeos. Vocês vão ver essa alfândega aqui, o prédio antigo, totalmente abandonado aí, cheio de água, deu ali em cima dessa caixa d'água, desse ar-condicionado aí. A imagem tá ruim, gente, porque travou o zoom e eu não posso voltar. Mas vou mostrar para vocês aqui o trabalho dos canoeiros bolivianos.
Aqui é o esse porto é legal, não é um porto ilegal. Ele é um porto ele é legal, né? Estão até querendo acabar com esse porto aqui, porque esse transporte que vocês estão vendo aqui é tradicional, já faz mais de 50 anos que os bolivianos transportam a mercadoria do Brasil para Bolívia, né? Porque muitas coisas eles compram lá, a cidade boliviana, lá do outro lado, Guairá-Mirim. 60 mil habitantes, nós aqui 47, 48 mil habitantes. Aqui as carretas que chegam, né? Algumas com castanhas, né? Outras com mercadoria aqui, ó. Esse caminhão tá com, acho que é arroz. Tudo, ó, gente. A movimentação aqui é grande, gente. De exportação. Então, a balança comercial, se for levar em conta que nós compramos da cidade da Bolívia, o que eles compram, é favorável a nós. Então, não precisa o prefeito, ou alfândega, ou seja lá quem for, Polícia Federal, tá fazendo muro por causa de uns gasolinazinha que vem da Bolívia, ou alguma coisinha que a gente compra, outras coisas. A gente compra muita coisa na Bolívia, mas os bolivianos compram mais, ó. Aqui já tem até uma técnica aqui, ó, de descer os fardos. Olha, sai do caminhão aqui, é arroz. Já cai lá dentro do canoão, ó. Tá vendo? E ela tem mais gente, mais canoa sendo enchida lá. Esse é o dia todinho, gente. De segunda a sábado, quando não tem problema na Bolívia, que eles fecham o porto, porque lá na Bolívia não é que nem aqui, não. Aqui a gente aceita tudo. Lá, quando os políticos não correspondem, eles fecham o porto, quebram o pau lá. Aí eles fecham o porto, aí quando tiver fechado, não tem transporte. Mas abriu, é assim, ó. Todas essas canoas aqui, elas vão carregar. A memória tá enchendo, gente. A memória tá enchendo, então eu agradeço a vocês aí. Desculpa aí o zoom ter engatado, mas eu tô mostrando um pouco aqui do porto de carga e descarga aqui no porto oficial. Aqui não é clandestino, aqui é legal. Que continue assim, que Deus abençoe a todos aí. Tá, gente? Abençoe os bolivianos, a Bolívia, nós também. Todo mundo precisa ganhar e sobreviver, gente. Então, tem gente querendo perseguir até isso aqui, esses bolivianos que há mais de 50 anos transporta sua mercadoria do Brasil, aqui de Rondônia, Guajará-Mirim, para Bolívia.